criança! Meus pais têm muita história para contar. E eu adoro ouvir. Toda noite aqui em casa, depois do jantar, a gente deixa as outras coisas de lado e fica só conversando. Meus pais são meus amigos. E é por isso que eu conto sobre o meu dia para eles. Falo sobre as brincadeiras e as aulas. E o que aconteceu na escola. Eles falam do dia deles no trabalho. E também contam histórias de quando eu nem era nascida. Eu sei que esse é o momento de ficar com a família e valorizar quem eu amo. Um beijo da sua amiga Joana!